Ó aqui, ó, o passarinho. Ah, Taninha. Aí, ó. Esquece, acabou. Vai, Jeff, cata a bola, cata a bola. Tem alguém que tem que fazer e o outro errar. Ah, Jefferson. Ninguém perdeu, entendeu? Não, tá dormindo no peito. Esse aí eu posso entrar? 3 metros. Não, é tudo assim, se você quiser usar o mais pode pôr. A galera andando na trilha aqui, tudo certinho, tudo bonitinho. Muito legal aqui, hein? Eu só deixei o biscoito ali que ele pega. Viu? Ele veio buscar. Olha lá, querendo quebrar, ó. Querendo quebrar. Quebrou. Olha, abrindo. Olha lá, o dele, olha. É bom você... Olha ele. Vai lá nos quiosques lá, cata as coisas do povo e se manda pro mato. Teve um que foi ali num quiosque na beirada ali, pegou um pacote de erva, subiu na árvore e derrubou toda a erva lá. Pensa. Os macaquinhos aqui são espertos. Vai voltar, vai voltar. Olha isso aqui, ó. Dourado. Maior que vocês. Sério? Eles vêm da onde? Ai, peraí, vou tentar descobrir. Dá espera, tá bom? Vem, Ken. Meu Deus. Você vai dar um Jeff, pulo, vai você pode pegar estar esperando. Ó a filmagem, Jeff. 1, 2, 3, vai. Vai, pai. Vai, Jeff. Ai, deixa também cair. Vai, Jeff, a fila tá grande. Vai ser o rato. Tá frio? Elas foram, uma foi lá dentro do carro, olhou assim, a mano, trancada. A outra foi. Mas adoro. Ele chutou e caiu pra trás. Aqui, ó. Olha o goleiro aqui, ó. Era o seu? Eu chorei. Eita. Ei, ó aqui, ó, o passarinho.